E acreditem em vocês, eu já vi ele dar uma risadinha ali. Aumentar o som do jogo é possível, jovem? Aí começa a parada aí, ó. Já tá rolando, já tá valendo. Sakonoko versus Ludo, lembrando. Ludo que foi campeão do Brasil aí, nosso representante na EVO. Através de ser campeão do campeonato aqui no Brasil. Sagat encardido, como todo mundo já conhece. Aí Ibuki no seu Vortex maldito. O jogo tá interessante. Tigre. Tem como eu colocar o som do jogo como som de fundo? Vamos perguntar aqui para os técnicos. Fala que os técnicos, nesse momento, todos os técnicos estão... Os técnicos estão, eles falaram que é feriado, ninguém trabalha, 7 de setembro, amor ao Brasil, fala mais alto. É a maldita kunai, né? Que provavelmente na próxima versão vai ter uma nerfadinha, porque é chato defender esse negócio. E vindo do Sakonoko aí que você não sabe mesmo de que lado que vai cair. Mas não tá abalado não. Tá jogando bem tranquilão, mascando seu chiclete. Ah, tá pegando uma distância boa, um zoneamento bom. Alguém já fala em Coca-Cola, não vai acontecer do Sakonoko pagar a Coca-Cola pro Ludo. Um zoneamento muito bom de ambos. Lembrando que eu ia narrar Darkstalkers e tô aqui de chinchirido, mas tudo bem, vamos lá que o Sakonoko é louco! Levou o agarrãozinho maroto. O combo que jamais haverá erro, o cara não erra nada. Palmas para Sakonoko, ele é nosso herói. Bom, o Ludo então já teve a sua primeira experiência. Vamos ver agora como é que ele se sai no segundo round, na segunda luta. Porque a primeira luta contra um cara desse nível, você normalmente está muito nervoso, você não consegue botar teu jogo. Vamos ver se ele consegue dar uma evoluída e botar o jogo pra cima do Sakonoko. Vai que ele ganha 10ão do cara. Sakonoko, na verdade, é de outro planeta. Estão falando, perguntando se ele é brasileiro. Não, ele vem de outra galáxia. Mas dizem que nasceu no Japão. Sagat, apesar de estar perdendo, vai indo para trás, tentando fazer jogo de magia. Uma farofada, mas tinha o Fox Cancel para garantir o lado. Muito bem. É aquela velha história, né? O que nós temos que fazer é tentar tirar o título do Sakonoko ou... do Reinhardt, a princípio. Temos muitos bons players no Brasil e eu acredito que há possibilidade, mas que é foda é, moçada. O cara nem pisca o tal do Sakonoko. Aqui é até difícil às vezes você narrar o que está acontecendo, porque você fica de boca aberta com o que está acontecendo e acaba que você não consegue falar em nada. Olha aí, olha isso! Para com isso, menino! É aquela velha história, não tem que nerfar personagem, tem que nerfar o Sakonoko mesmo. Tem que nerfar o Sakonoko no resto do planeta, né? Pra quem tiver a oportunidade de ver algum vídeo com a mão do cara aí, ó. Garantiu, pegou o 10ão do Ludo. Mas foi boa a luta, tranquilo. Agora vem o Bruno Fighters aí, galera, outro top brasileiro. Galera que conhece a cena sabe que o cara é bom. Veio aqui um travesti aqui dizendo que tá torcendo pro Sakonoko. Esse não é brasileiro. O Bahia. Casas Bahia. Quem conhece Casas Bahia sabe como é que é. Vítima. O fiasco é seu aliado. Mas tudo bem, vamos lá. Começou a peleja, moçada. Aí, aquele distanciamento, vamos ver qual que é do meu oponente. Um respeita o outro, dá um passinho para trás. Rasteirinha. Já o primeiro combinho. A Ibuki, que já é um personagem muito rápido, na mão do Sakonoko fica triste. Quase teve que pagar a coca, hein? Aconteceu algo raro ali, que foi o Sakonoko errar a sequência ali da Ibuki. Música do Guile, será? É o Bruno Fighters. Não tenho a notícia se o irmão dele veio, o Breno. Boa! Opa! Mostrando que em Minas não é só pão de queijo, né? Tá indo bem o Bruno, hein? Saco tentou dar uma de maroto ali, passar por baixo do golpe, começar o combo, mas o Bruno tava esperto e defendeu. Aí esses combos o cara não erra nem a pau. Boa! O cara conseguiu agarrar, hein? Coisa difícil. Boa! É a marotagem do Brasil, né? Aquela coisa. O cara assiste vídeo, o cara treina com o irmão que é foda também. Aí até o Sakonoko toma especial. Que beleza! Boa! Quase, hein? Tava numa boa sequência. O problema é que quando derruba você, o bicho pega. Tem a maravilha do teleporte do Akuma para se escapar de qualquer situação, não é? Aí o Sakonoko vai para cima mesmo. Quando ele pega, chega perto, o bicho pega. Quem tá jogando contra o Sakonoko é o Bruno Fighters. Aí o pessoal tá chamando pro campeonato do Darkstalkers, aí o pessoal tá tudo, totalmente vidrado no jogo do Sakonoko e esquece de jogar Darkstalkers. Aí ele deu aquele esquema Marvel Super Heroes, que começa a bater não para mais, Ibuki mestra nisso. Aí a primeira Coca-Cola será paga mais tarde pelo nosso amigo Bruno Fighters para o Sakonoko. Aqui é Banner Live, eu ponho? Isso aqui que o pessoal tá vendo agora lá. Aê, galera, vocês vendo o povo jogar aí, ó. Pô, como só tem nego feio por enquanto ali jogando, só pra vocês verem ali a galera jogando, vou voltar a imagem gigante aqui. Pra quem não conhece, esse nariz que tá aí na frente da tela aí é um dos organizadores, Lucas Paludo. Você viu que ele mostrou o dedo e o nariz sempre aparece, não tem jeito. Gente boa ele. Boa. Macete, macetou, hein? Ah! Faltou um chip pra zaga ali, hein, moçada? Tentou chipar ali a Ibuki, por um pelo não deu certo. O Sakonoko deu aquela risadinha dizendo, ah, eu sabia, meu irmão. Mas o Akuma tá bem, o Breno tá bem, o Bruno. Voltamos a tela inteira para ficar mais fácil para este locutor que vos fala, que está sem óculos e não enxerga direito. Tonteou, botou o jogo, enfiou o dedo no rabo, é isso aí. Muito bem. Mas é até 3, né? É isso, né? Até 3, né? É até 3 ou é melhor de 3? Não é até 3? Tá, melhor de 3 então. Só confirmando com o pessoal ali. O Sakonoko já garantiu o dinheiro do churrasco. Já tá tranquilo. Era aqui pra assistir o Sakonoko. O side camp do X-Tox comendo solto. Quem é que é agora? Shin. Aqui agora nós temos uma metamorfose ambulante, que é o Shin, Kid Bengala, mestre do GGPO. O Shin, que é de Curitiba, joga bastante no GGPO, quem talvez conheça ele pelo 02, vai tentar a sorte também contra o Sakonoko. Lembrando que já deu o 10ão ali, a mulher que está com o Sakonoko já guardou o 10ão. Atenção, Coreanes, chegar na estação, vamos jogar essa MP que está salvo. Sakonoko já percebeu que o nível do Shin é aquela beleza, jogando absolutamente tranquilo. Shin pensou que ia nas costas da faquinha, mas não foi nas costas da faquinha. Famosa kunai, não é isso, meu jovem? É isso mesmo, a famosa kunai. Sakonoko, por enquanto, no money match somente de book. E o Ryu não entrou na parada ainda. Aí o Ryu tá perdido, não sabe o que fazer, tá vendo o passarinho, leva o combo da morte, o cara não para de bater. Opa! Já não vai precisar pagar coca ali no 10ão, hein? Beleza, tentou um Hadouken ali como quem não quer nada. Não pode pular que o soco médio garante. Teleporte, chute-forte. Senhoras e senhores, senhor Sakonoko aqui em Curitiba, descendo a ripa na galera. Deixa eu ver, dá uma olhada na cara do Shin, como é que tá? Tudo certo, Shin? Vamos para o segundo combate aí. O Breno veio? O Breno veio pra cá também ou só o Bruno? O Breno veio. O Breno, ele vai jogar também, né? O Breno veio, do galera, mas ninguém sabe se vai jogar. Talvez o cara esteja no banheiro aí, enfim. Um momento íntimo. Soltando o famoso Barroso. Mas vamos lá, enquanto isso. Foi confirmado aqui pelo Paludo, o Homem Nariz, que o Breno vai jogar. Deve estar agora conversando com o irmão para ver quais são os caminhos, os atalhos para a vitória. É difícil encontrar, mas tem que ter um jeito. Sakonoko não erra como mesmo, cara. Não vai dropar, voadorinha nas costas. Esse combo ele já faz de olho fechado. O Akuma tentou teleportar, sair da agonia ali. Aí não teve jeito. O Shin já tá olhando pro lado, perguntando pela mãe dele. Desesperado. É aquele velho papinho. Nossa, o cara corta tudo. Mas isso acontece, não tem jeito mesmo. Começou bem agora, só porque eu falei. O cara invocou um poder secreto do Akuma. Tudo volta ao normal, o Sakonoko fazendo o combo da Marvel. O homem não cai que é nunca. Tonteou, aí agora vem a piroca. Putz, aquelas merda, hein? Farofa do Shoryuken ali, hein? Acabou? Beleza. Esse, moçada, foi o Shin, Kid Bengala, de Curitiba. Fazer algo pelo Brasil ou não, né? Simplesmente só ganhar. Vamos lá. Terminar isso daí ou... Não, acho que deixa ele mesmo. Vamos lá. Vai lá, DG! Tô dando uma força aqui pro DG também. É, e pra eles lá tá sem som, pro pessoal. Não, aqui também. Mas você consegue arrumar? Ah, não, beleza. Ó, moçada, chegou o técnico aqui, o cara tava só tomando um café, acredito que vai arrumar o som, hein? Isso é importante. Bom, o DG começou aí. Boa, começou bem. Espaçamento, zoneamento muito bom no DG. Tem que estar esperto para arriscar esse Hadouken, porque o cara sempre fica com o golpe bufadinho ali para passar a magia. Então, às vezes saiu a magia, o cara apertou o botão, já levou o golpe, não tem jeito. Boa, DG. Chega o Hakan! É isso aí! Lembrando que o DG é um monstro no Street Super Turbo, tá mostrando aí também, tá botando o jogo no Street 4, não veio pra brincar. Veio de longe e é pra ganhar, isso aí, DG. Atenção, Benil e Extreme, assim que possível comparecer ao side. Olha aí, foi o que eu falei pra vocês, o DG tá com o combo em cima, tá em dia a execução. Ele tem um controle ali, ele fez um controle para ele que é muito interessante com 7 botões, onde um dos botões ele colocou o Select. Para a questão do P-Link ficar facilitada para ele, achei muito interessante a ideia. Aí é só mais um golpinho, DG. Olha, algo difícil acontecer, dropou o combo ali, Sakonoko. Puta merda. Aí a galera bate palma pro Sakonoko. O cara realmente mostra que não se abala. Eu tô bem de frente com o cara aqui, o cara sem expressão nenhuma. Enfim, o cara tem um domínio mental muito bom, muito bom. Não é qualquer um que consegue virar um jogo aí pra um cara que é top, né? Eu considero o DG um dos tops aí. Essa é a minha humilde, pessoal. Minha humilde opinião. Ó o combinho, ó o combinho de um frame, não erra. Boa, macetou. Fez que foi, aê! DG fez que foi, não foi, acabou fundo, como diria aquele jogador de futebol. Sakonoko viu que também aqui... Aqui também o pessoal tá botando a piroca pra dentro. O pessoal falando pra ele parar de resetar e continuar o combo ali, mas o reset dele deu umas funcionadas boas ali, hein? Por enquanto não é... quem que ele pegou? O Ibuki de novo? Pegou o Gen, né? Pegou o Gen. Agora vai dar uma aqui de Xian. Sakonoko não precisamos falar da sua execução, então o Gen dele também é mais ou menos nível do Xian. Vamos dar uma olhada que eu tava vendo ele jogar ali nas casuais, jogou com o Gen, o Sakonoko. Vamos ver como é que ele se sai agora contra o nosso herói do Nordeste, como bem lembrou ali o nosso amigo. Vamos lá, DG. Acreditamos em você. Agora vamos ver como é que o DG se sai, na verdade, porque não é uma match que muita gente enfrenta o Gen. Não é em qualquer lugar que você enfrenta Gens de qualidade, para você ter uma noção boa da matchup. Mas se tratando do DG, ele tem uma boa adaptação. Vamos ver o que acontece. Esse é o combo que eu jogo um pouco de Gen, vou falar pra vocês aí. Sempre tentei fazer esse combo que o Sakonoko fez, eu nunca fiz na minha vida, mas tudo bem. Vamos lá! Boa, boa, boa. Gastando todas as barras, mas sugando. Boa! Pessoal já falando em Coca-Cola. Não teve a Coca-Cola. Esperamos que não aconteça a música do Guile. Puta que eu pariu. Sakonoko não quis nem saber, voador e ultra. Boa. Então esse é um vídeo que nós já podemos, quando formos editá-los ele para colocar no YouTube, já põe a música do Guile de fundo aí, porque foi um comeback fela da puta. Bem lembrado, hein? Sakonoko usando muito bem o combo, mudando o estilo no meio do combo, voadora com o estilo 3 chutes. Já cai no chão, já muda de estilo. Você nem percebe os movimentos da mão do cara. Jogando com propriedade, né? Vamos lá, DG! Mas o DG não se abala não, moçada. Vai atacando, vai pra cima. Sempre lembrando que é foda ganhar do tal do Sakonoko. O cara veio do Japão também pra cá, não é à toa. Patrocinado pela Medicats. Não, pela Medicats não, perdão. Pelo Hori. Eu falando do concorrente dele. O pessoal me ligando aqui, agora não vou poder atender, infelizmente. Estou narrando um jogo do Sakonoko. E isso eu não vou atender meu telefone. Vocês podem ver que a execução dos combos ali, quase zero erro. E o Gen, considerado por muitos, um dos mais difíceis bonecos aí para se dominar pelos seus golpes da famosa mãozinha, né? E seus dois estilos de luta, que não é para qualquer um isso aí. Aí o Dezão, ele deu uma olhada a última vez no Dezão em cima da mesa, foi embora.